minuto de consciência. Consciência negra não é só para nós termos consciência de tudo que os negros aqui contribuíram no nosso país, mas sim vem as memórias das pessoas que lutaram para a liberação do escravo, viver livre aqui no Brasil ou então nas suas terras. Gostaria que lembrasse de outras pessoas que lutaram por isso, lutaram para que o dia 13 de maio acontecesse, como os Reis dos Palmares, né, o maior quilombo que houve no Brasil, Gangazumba, Acotirene, Dandara, Zumbi, como Luiz Gama e como outros aí, outros heróis a serem lembrados, para que a gente tenha consciência que muita gente participou disso. Foram quase 100 anos de batalha dentro do Quilombo dos Palmares. Muitos inocentes morreram. Então a comemoração é dupla. Dia 20 de novembro, a morte de Zumbi, para que a gente lembre que todos os negros que lutaram por nossa liberdade. E dia 13 de maio, o dia que a princesa assinou a Lei Áurea.